out of here. No, I'm enjoying this. Well, I can't watch. Excuse me. Scrawled in blood. What's it say? See you next Wednesday. Os filmes de terror são um elemento da cultura de massa que simplesmente não morre. Nós conhecemos seus vilões, seus heróis e seus clichês. E apesar de terem sido feitos com o propósito malévolo de nos apavorar, nós adoramos assistir. Como todo mundo sabe, o primeiro filme de terror foi o francês Le Manoir du Diable, de 1896. Esse filme de apenas 2 minutos mostrava um vampiro que enfeitiçava uma casa mal-assombrada. Ou seja, o primeiro filme de terror também foi o primeiro filme de vampiro. A partir daí, foi uma longa caminhada para o estabelecimento do gênero. A maioria dos filmes de relativo sucesso eram, assim como hoje, adaptações de livros famosos, como Múmia, Drácula, Frankenstein, Lobisomem e outros. Um período que foi até o final dos anos 50. Nos anos 60, a primeira revolução do tema apareceu com a chegada de Alfred Hitchcock e seu filme de serial killer, Psycho. Esse filme foi a primeira revolução do gênero e começou a difusão de massa dos filmes de terror. A cena da banheira de Psycho é tão reconhecida quanto a Mona Lisa de Leonardo da Vinci, e os filmes de terror haviam chegado à cultura de massa. A partir daí, os monstros da literatura ficaram cada vez mais de lado, e temas mais atuais foram adicionados, como mutantes, alienígenas e pássaros. Os cineastas perceberam que, embora charmosos, os monstros clássicos não assustavam mais as pessoas, pois a audiência já tinha medo daquilo que podia acreditar ser real. A temporada dos anos 60 terminou com o último filme clássico de monstro, em A Noite dos Mortos-Vivos, de George Romero. Mas esse filme já estava ultrapassado, um nível muito maior de produção já era possível, e os filmes de terror estavam prontos para dar seu próximo e definitivo passo rumo à infâmia. Em 1973 surgiu o mais controverso e temido filme já feito, e foi ele que levou os filmes de terror para fora do cinema. O Exorcista é um filme tão perturbado que até hoje é visto de luzes acesas. Na época, ele foi um choque, e atingiu a sociedade ocidental como um todo. O filme resgatou o terror da ficção e o mandou de volta para o sobrenatural, de onde até hoje não saiu. As lendas ao redor da produção de O Exorcista continuam até hoje. A atriz protagonista Linda Blair chegou a ser ameaçada por pessoas aterrorizadas pelo filme. Mas essa não seria a última vez que o nome Blair e filmes de terror estariam associados. Mike's mom, and Josh's mom, and my mom, and I'm sorry to everyone. I was very naive. No final dos anos 90, o gênero estava mais uma vez arruinado. Filmes nos moldes de Jason e Freddy Krueger ficavam cada vez mais cômicos. Os filmes de terror haviam sido desviados do seu propósito maldito de causar medo e pavor. Foi então que, numa floresta chamada Blair, nos arredores de Burkittsville, foram encontradas as filmagens de 3 cineastas desaparecidos que tinham entrado nas matas atrás de uma lenda de uma bruxa. A Bruxa de Blair é a última revolução dos filmes de terror, e todos os filmes que são produzidos por grandes estúdios hoje vêm do mesmo molde. A Bruxa de Blair atualizou o terror para o século XXI, com suas câmeras, celulares e atitudes, e as pessoas voltaram a acreditar e a temer. O terror é cultura de massa porque ele gera expectativa nas pessoas. Acho que quanto mais se fala sobre um determinado assunto, mais acho que se caracteriza esse assunto em cultura de massa. Assim. Acho que é por isso. O que me motiva a assistir um filme de terror é a adrenalina do suspense, assim. Eu gosto da sensação que eu tenho com as cenas que vão aparecendo, que vão surgindo. Por isso.
Os elementos que não podem faltar são, acho que uma trilha sonora que valoriza as cenas, cenas de suspense que realmente prendam a atenção das pessoas, vilões ou situações que façam com que os personagens sejam testados. Acho que basicamente isso que não pode faltar. A cena que mais me assustou é de O Sexto Sentido, quando o personagem entra na barraquinha no quarto dele e com muito medo, e quando ele vira, tem um fantasma que tá vomitando, que tá praticamente pedindo socorro, sei lá. Essa é a cena que eu mais tive medo. Embora varie muito de um filme para o outro, a estética do filme de terror é sempre parecida. Todo filme segue a mesma receita de bolo para funcionar. Então, para finalizar, vamos repassar os ingredientes. Número 1, o gancho. O gancho puxa o protagonista e a audiência para dentro do filme. Ele funciona retirando alguém de sua zona de conforto, estabelecendo um mistério ou alertando a audiência de que existe algum mal. Número 2, a falha. Hi, Lloyd. A little slow tonight, isn't it? Todo protagonista tem uma falha moral, um medo ou um vício. Isso os humaniza. A audiência consegue ter mais empatia e se projeta melhor no personagem que é mais próximo a ela. Número 3, o confinamento. Por algum motivo, o protagonista consegue ficar isolado, num lugar deserto, sozinho, onde ninguém pode ajudar. E ele não consegue escapar de jeito nenhum. Como o hotel em Iluminado, o supermercado em O Nevoeiro ou a Floresta de Blair. Número 4. Gato. Estabelecida a tensão do isolamento, é hora de aumentar a pressão com um gato. Não é necessário ser um gato propriamente dito. Mas esse é o momento de iludir a plateia de que o protagonista vai se encontrar com o mal do filme. Mas na verdade ele acaba encontrando algo inofensivo. Geralmente é um gato preso num armário. Daí a expressão. Isso cria mais tensão, mas ao mesmo tempo dá uma sensação de segurança à audiência, a preparando para a próxima parte. Número 5, que as portas mais sombrias do inferno se abram. Agora, o vilão ou mal do filme se revela e finalmente ataca o protagonista, deixando-o numa situação crítica. Se feito corretamente, o nível de tensão da audiência fica no máximo, o que é crucial para o próximo elemento funcionar. Número 666, galera, fudeu. Essa é a parte em que o filme explica à audiência o que realmente está acontecendo. Acontecem as reviravoltas e o protagonista planeja como escapar ou derrotar o monstro. As revelações só podem acontecer agora, pois a plateia está no pico da tensão. E por mais ridícula e esdrúxula que seja a premissa, ela vai aceitar, pois já está envolvida demais com o filme. Número 7, tá no inferno, abraça. Get away from her, you bitch! Acontece e se resolve o confronto final do protagonista com o antagonista. O protagonista é recompensado ou condenado, mas isso não importa muito, pois todo filme de terror é sobre o antagonista. E no final, sempre ficam indícios de que ele não foi derrotado. E ainda pode ir atrás da plateia. São elementos simples, mas que, se bem executados, vão deixar muitas pessoas apavoradas apenas por verem atores com máscaras, alguns gritos e muito sangue falso.